E aí estou pagando, aí acende uma luzinha. Ó, a favela não se manifestou. Mas A aqui também rua. foi. Teve alguma coisa, mas assim, tá cada vez diminuindo mais. Diminuiu muito, muito, muito. Só tem esses prédios mais novos, que é os Coxinha, né? Que estão aqui em São Bernardo, que não são nem daqui. Compra um prédio um pouquinho mais barato aqui, porque não pode viver em Que São Paulo. ódio, Vai vir do seu para cá. coração, mulher. As pessoas estão se manifestando, elas têm o direito democrático, constitucional, de se bater panela. Deixa elas. E deixa enfiar essas panelas no cu. E depois Deixa elas levantar sentam em as manas, cima, ninguém não quer tem ninguém. problema.